the sound of the sea, can I see? Oh, my dear. Aqui nos Estados Unidos, ao sabor da ansiedade, esses dias são vividos com uma enorme saudade. Os imigrantes de mandada, entrem as salas lado a lado, porque a hora está chegada de abrir as portas ao passado. Abrir a porta à tradição que de criança nos pertence e dizer ao coração que é um orgulho que pertence. Cada imigrante é uma cantiga, seja qual for a sua idade. Ouço dizer pessoa amiga e entenda nossa saudade. Quem deixa o seu berço um dia e diz adeus à terra mãe, de certo é que avalia a dor que a saudade tem. Esta terra tem beleza, aqui mora a maravilha. Tem encanto e tem riqueza, mas falta ser a nossa ilha. Razão porque aqui estamos nesta alegria sem igual é porque todos amamos as festas do carnaval. O carnaval é um abraço de uma gente hospitaleira e cada dança é um pedaço da nossa linda terceira. E assim fomos em conjunto, com orgulho e honra a Deus. Passa para o assunto e ensaiamos para vocês. Thank you.
você mais vai entrar. Para talvez sua atenção, para apresentar mexeriqueiras em ação. Mulheres destemidas, sem terem sentimento algum, que passam as vidas em irritar com cada um. Ai, não creio. Um homem no meio das mulheres. Então esse bar não vai gostar para nada. Há de ver.
realmente quem quiser, se não digas que disse não. Credo-lhe, nem pensar, desde muito feliz dia. O que estivemos aqui a conversar, olha, fica-te o desenho pia. Agora, pensando no caso lá em cima, cada uma pensa lá com fé. Mas eu acho que não tem graça nenhuma um homem no meio da mulher. Anda, seus clocos se quis fazer. Acusa-se a pensar, o pobre até grita. Ai, tem cá pouco. Pode ser um homem tão bonito, mas que graça a são os piriquis antes de todos os piriquis. Alguém que viesse para, só que só pode pedir mais a gente? Ah, não é verdade. Eu acho que esta sapa com lei sabe qual. A pedir que eu escalhe a sala. Ah, então vou falar com a Lago. Ah, Vista, eu ouvi sim. Tu tocava só que só pode. Sim, é que isso aí aprendi. O ano passado, eu agora para tocar. Era trombone, mas é um instrumento muito pesado. Então ainda bem que te encontro aqui. Assim no pouco o caminho. Como é que vai ser que eu precisava de ti para vir tocar no bailinho? Pois eu vou com um agrado, nem tenho mais nada que falar, mas só se for com um saxofone emprestado, preciso de um instrumento para tocar. Mas com o saxofone é feito tocar? Bem, eu sou cá a estragar com o bicho. Eu ultimamente tenho ensaiado, é com um instrumento do meu marido. Oh, espreito. O meu António estava numa cidade da Casa da Regueira e na altura comprou um saxofone para tocar, mas o instrumento dele já está de maneira pouco tornada na casa de apanhar. Oh, eu preciso saber é se posso contar contigo. Instrumento para ti é de arranjar. Claro que podes contar comigo. É só dizer chuvinha. Começamos a ensaiar. Pois estamos, está bem? Adela, chega aqui. Ah, aquela, a gente sempre o nosso bar bem alinhavado, mas eu fico sempre bem calado, tu não me digas nada a ninguém. Anja, eu já te disse que da minha boca não sai nada. Fica bem descalçada, tu então já me conheces bem. Ai, olha aqui que eu gostei de comer. Agora, eu estive aqui a pensar a instantinho. Oh, yeah. Porquê é que a gente se leva para o bairro um homem a puxar o nosso balinho? Ah, pois! Já na casa se leva, é sempre tão bem que devemos levar. Ficou o medo do bairro, como entra a apresentação. Mas olha, ela não pode cozinhar, porque é para a gente usar uma chapada sem mão. Bom dia, bom dia. Para que vocês saiam de homem. Então, sempre faz o balinho com a vez. Ah, filha. Eu tenho andado a pensar. Ah, nem sabe que é tudo nosso faculta. Não sei como é que uma mulher com tudo tão apressada mete-me um balinho sem puxar daquela maneira. Aquela Anastácia sempre foi meio aflimada. A mulher te lhe mandou um churiquinho. É bom. O que é? O que é? Isto não saia daqui para fora. Não, fica tudo aqui para dizer. Aquela Anastácia com um juízo me trecão. Se não vês que era-se a falar agora com a chula da Augusta de Chico Choro, anda para ver se qualquer pessoa foi no baile. Mas é porque essa Augusta sabe o que é que gosta. Nunca cá tinha visto. Anda, ela diz que anda em ceia com o seu pessoa foi no meio. Mas ela me espera. Aquela, isso é ser na brincadeira. É porque o marido, pela cara que tem, já deve ter o saxofone de maneira que não dá notas para ninguém. Ah, já está com o olho. Ah,
quando vou com o meu balinho ao Canadá, vou realizar um sonho meu. O pior é que eu precisava de arranjar já uma pessoa que faça só fone para ir a mais eu. Vais com o balinho ao Canadá? Quem me dera tão bem ir lá? Deve ser um passeio bonito, certamente. Mas isso é fácil de se arranjar. Vais no meu baile a tocar e vais ao Canadá com a gente. Pois sim, era um som para mim. O pior é que já dei palavra à Anastácia Ferreira. Não me digas que vais perder um passeio assim por causa de uma tola daquela maneira. E é que queres que eu faça, mulher? Fica sem. Eu agora desisti. Invente uma mentira qualquer, diz a ela que não pode ir. É isso mesmo que vou fazer. Vou ter com ela e a já. Por causa dela, eu não vou perder este passeio ao Canadá. Ai, agora quem me quer rir? Com o jeito a coisa vai. O meu pai pode não sair, mas é que o dela também não sai. Agla, o que é que tu dizes desse amarelo porrado para fazer os nossos vestidos? Anja, isto é bem de meia grau. Se são se vestes gostos bem definidos. Ai, estes sapatos que estás aqui a ver, tu achas que vai combinar se trata de um escovete meio das coisas? Anja, olha só os lindos, podes crer. Neste amarelo, olha. Se trata de um gosto, também é de meu. Vou esconder isto bem escondido no armário. Porque só tu e mais eu é que sabemos a cor nós tu achas. Ah, não está. Ah, ainda tenho uma coisa para te perguntar. Ai, que é minha amiga. Que papel é que me vais dar na toalha em pastelho? Olha, para te ser verdadeira, tenho andado a pensar a dar-te o papel de xeriqueira. Ai, um grande papel para escrever. Eu com tudo o meu respeito. Vais arranjar esse para o meu lugar. É porque eu nunca tive jeito para essa coisa no xericão. É, não, não, tu não te vais embora. Tu arrastas-te para tal qualquer maneira. Ah, só me faça gastar gosto. Como coisa que eu tivesse com a mexeriqueira. É. Olá, pai. Tu estás meio mal encarada. A mulher é isto e tem razão com taqueira. Se não vês que aquela cara da flemada, queríamos ir de um papel de mexeriqueira. Creio, mulher. E tu que me chiqueira não vejo nada? Aquela Anastácia. Deve-me ser, mas é aqueles vossos filhos. Olha, ninguém me vê tudo entroada. Mostrar tanta anda para fazer os festejos. Ah, eu não sabia que ela tinha instante adiantado. Diz-me, e que tal é a fazenda? Certamente deve ter uma cor linda e bela. Olha, qual não. Uma porcaria de um amarelo chorrado. Seia como a puta da parede. Pois, ela sempre teve um gosto muito atrapalhadinho. Olha, deixa-me que ela tem que começar a lavar. Azeira, anda. Anda. Se a tropa fosse-me que é balinho, que papelzinhas para me dar? Olha, no meu balinho que vinhas a fazer era o papel Santa Isabel. Ah, ninguém está com um papel desse. Conta comigo para os papéis, por favor. Tá bom. É tola como nunca vi. E mexiqueira, que Deus seja louvado. Ai, Jesus, quem sabe, já tenho o meu dia estragado. Sinta sorte essa minha. Mas o que eu hei de fazer? Encarar de manhãzinha com quem eu não quero ver. Eu estou farta de desengonço, mas tinha que vir lavar. Há de cagar um patoso que vejo de sacrificar. Me leva a mão. Pode existir quando chegar ao carnaval. É que eu me quero ir. Vai ser dito, me devido. Escolher desde consigo. E se
fica beijo caído. Quando vis o meu balinho, essas coisas não me consomem. Para a frente é que é caminho, e até levamos um homem a puxar nosso balinho. Isso é eterna destrução, é pensar que é miúdo. Como foi que se coirão? Já foi saber disso tudo. Não te canso com investida, já tem meu velho formado. E vamos todas vestidas de um lindo amarelo torrado. Eu não posso acreditar naquilo que estou ouvindo. Eu sou capaz de matar quem tal coisa foi subir. Não vai ser, posso informar nesta hora aqui presente que a Augusta vai a tocar. Tá com a fona com a gente. Olha cá as suas chiqueiras. Eu vou descobrir qual foi a chiqueira que pôs o meu abandonado. Gata. Quem foi? Foi a Joada que foi contar. Mas garanto que o desgraçado é uma pena para cada banda. Ai meu Deus, que confusão, é a que mais pode estar. Coisas do carnaval, muitas iniciadas listradas. Há quem só sabe falar mal, daquilo. O quê? E se eu prendida contigo e disse já? Sim. Por quê? Sim. De teste ser enganada. O que é que te fiz? Se me fizeste? Sim. Então vá com o bailinho ao Canadá e nunca me disseste nada. Ora, ora. Tu é que me estás ofendendo. Ei, vou lá sair com o bailinho e um cá. Oh. Era a Augusta que me disse que ias com o bailinho ao Canadá. Deixa essa Augusta falar. Ah. Essa simplória sem eficácia. Eu disse-lhe. Mas foi só para atirar, o baile ainda não está. Ai, se já quiser. Sempre esta não esperava. Aquela alzira uma cadela. Eu agora, para me vingar, precisava de roubar o meu alimento do bar dela. Aror? Yeah. Eu precisava de uma mulher como tu. Como eu? Assim simpática e gira. Para vir me levar o que estou a fazer. Ai, que... Ah, pois. Se eu que nasci no grito da Alzira, e no grito da Alzira é que eu vim morrer. Nesse caso, até respeito. Pois. Mas podias vir um ano mais eu. Tu nunca fizeste nada de jeito. O grito da Alzira é melhor do que o teu. Ah, me leva para rápido peixe de ai, não houve maneira de a convencer. E bem que fui com jeitinho. Ai, porque... Tenho uma coisa para te dizer. Eu já não posso ir no teu bailinho. Ah. Tenho os lábios todos rebentados. Não vou poder tocar durante tempos nem fim. Vamos ver se quer. De facto, tens os lábios meio desgastados. Há instrumentos que são safados para deixarem a boca das mulheres assim. Há bocais que deixam a boca nesta situação. E a pessoa fica uns tempos sem poder tocar. Ah, mulher, eu acho que usas esse saxofone com muita enganação. Quando tiveres o instrumento na mão, anda-se para mais devagar. Isto também acontece com a mudança dos ares e piora à medida que o inverno vem chegando. Ai, pois, e quanto mais a sopras, mais a boca te vai reventar. Ali está. Mais uma coisa. Olha, a Rogéria se come logo. E vais viver em cima de mim. Ah, desculpa, até se tens para me dar, não quero uma personagem para a minha categoria. Olha, vais numa linda hora, mas tens de te dar um recadinho. Se eu sei o que sei agora, nunca, nunca tinhas entrado na barriga. É, filha brava. Ardeira! Não, não, joga a mão, não. Foi agora. Nunca pensei que não te estás dessa maneira. Eu? Yeah? Tu não mereces respeito alguém. Cuidadinho. É, não? Cada de si.
Mas se não vai me dar na Estácia Ferreira, e agora tu te não faz banho? Que coisa de idade. É. Será que a tia Zinho disse para Andressa? Sim, para Andressa. Olha cá, com a castanha, eu disse para a melhor. Dá trabalho! Olha, não se põe a voz a gastar se a cair um cheiro a alguém. E se eu agora com o outro não faz nada. Eu sinto falta de cachorro, é muito cansado. Ainda por sim. Mas para o ano que vem eu faço e fico a contar com vocês. Nem como as vozes, para a dieta não. Como as migalhas. Podes fazer, mas me fazes de carnaval. Nunca mais me deixas ficar mal, só me enganaste esta vez. É que não é assim. E espero que não haja insetivos nem demoras e que nada dei para o torto. O avião está para a Califórnia às 2 horas, portanto, ao meio-dia quer toda a gente no aeroporto. Ah, vocês, olha, vá para a Califórnia que vai, né? Ai, deve ser um passeio que eu recorro. E a gente? Faz a gente que em 35 anos nem até nem a cabora. Cabrinho! Olha está! Ai, o que é que tu queres? Eu agora estou de nada, já não vou com Alzira, como podes ver. Eu sei bem que é nadar nem à mecha. Ah, não está, Sandra. Essa não agora estou desembaraçada, olha. Se dás de mim, é só desacredito. Vocês são todas umas personagens verdadeiras. Personagens cheias de talento, capacidade e sensatez. Mas se algum ano me fizeram um balinho de somos chiqueiras, ai, prometo que vou convidar todas vocês. Assim findamos, como vai sendo habitual, o que ensaiamos para passar o carnaval. Pedimos perdão a este povo tão honrado, que a nossa atuação não foi do vosso inteiro agrado. Despedida agora acaba de chegar, triste e sentida ela vai-nos apartar. É a tristeza que aparta o nosso viver. Tenha certeza que nos tornamos a ver. Amém. Peço a Jesus e a Maria, mãe querida, que a sua luz ilumine a vossa vida, que haja amor e um carinho da natureza, que a paz do Senhor sempre em cima da vossa mesa. Thank you.
linda amizade para recordar nas horas de mais saudade. Eu vou deixar a vontade do nosso querer, que haveremos de voltar, se Deus vai me entender. Adeus, adeus, passei com a tua cidade, obrigada a Deus, pelo calor deste abraço. Adeus, ó flor, tu és o mar da gratidão. Sós os atores que aqueces meu coração. Agradecemos todo o carinho e atenção. E ficaremos sempre à vossa disposição.